E aí, camboi do YouTube, tranquilo? Vamos ali comigo. Tá tendo um evento aqui com o nosso amigo Helly Victor. Aqui pertinho de casa, velho. Ele disse, Li, vem aqui, Li. Eu digo, aonde, velho? Eu tô com um helicóptero aqui na Pulseu Trip, bicho. Tá tendo um evento aqui. Pra quem não conhece o Capitão Vitor, entra aí no meu canal, tá nas descrições. O canal dele se chama Helly Victor. H-E-L-I Victor. V-I-C-T-O-R. Beleza? Ele faz vídeo com um helicóptero. Entra lá no canal dele. Vocês vão gostar. Porra, tá frio, velho. Puta merda. Eu vim sem jaqueta porque tá um sol forte. Mas o vento tá frio, O inverno tá chegando, galera, e aí complicou. Friozinho é de torar, velho. Porque às vezes vocês vão ver um sol quente, um sol lindo e maravilhoso desse aí, mas tá, às vezes tá 7 graus, às vezes tá negativo, velho. É impressionante. Aí não dá não, pô. Fica muito desconfortável pra andar de moto. O evento acho que é ali. Giovanni e Larissa estudaram ali naquela escolinha. Aquilo ali é uma preschool, que eles chamam preschool. Aí ele ali. Bateu umas fotos aqui. Já entendeu, né? E tu, velho, como é que tá? Tá piscando? Tá piscando, tá gravando. Esse aqui é o Capitão Vitor. Já tá com o iFly na cabeça, é? Tô. Já fizesse o bunker? Só que eu fui lá falar com os caras. Foi? Tô. Tem que ter a galera ou você pode escrever sozinho? Não, é 2 e 4 minutos. Você pode se inscrever, eles vão colocar. Agora parece que pra começar vai ter que ter a galera, aquele grupo, né? Aham, uhum, que é pra fechar. Vamos fechar o grupo da gente, velho. Né? E aí, Vitor, vai voar com ele hoje aí? Não, aqui só tá em exposição. Ah, só exposição? Esses outros caminhões estão fazendo um negócio de caridade aí pros pobres. Pra arrecadar grana, é. Arrecadar dinheiro. Beleza. Só pra atrair a galera, pra atrair as doações, que nós vamos, uhum. Nós estamos doando dois passeios.
Aí eles vão, quem doar, eles vão colocar o nome lá no Não. balde pra fazer a doação. E a partir de quantas doações? Eu não sei. Eu não sei quanto é a doação também não. Ah, deve ser a partir de qualquer dólar, velho. É. Aí do concreto parece que eles vão doar pra fazer uma driveway. É, porque Então, aqui tá não, foda. mas eles É, e vão gravou em qualquer doação outra é casa que pra tava precisando, quem né? doar e eles vão botar o nome no balde lá pra fazer a driveway, essas coisas assim. Beleza, deixa eu encerrar esse vídeo aqui, mano. Um abraço pra galera. Abraço aí, galera. Beleza. Falou aí, Capitão Relivito, que faz as filmagens aí com o helicóptero. Acompanha ele aí, galera. Valeu, Valeu, aquele tamo junto. abraço.